De novo o Flamengo, olha Fábio Luciano, é pra Juan tentou jogada, pra Urbina, domina pela mesquida, faz lançamento longo, pra Marcinho dentro da grande área, trocou de caneta e agora atirou e entrou. Ele trabalhou com a caneta direita, virou para a esquerda, deu um balaço no fundo do barbante. 17 de jogo. Marcinho, camisa 22. Flamengo 1, Atlético 0. Pela meia esquerda na entrada da grande área, uma falta perigosa que favorece o Galo. O Flamengo está apavorado, está todo recuado. Correu, pede, atirou. Bateu na zaga e foi para escanteio de novo. Bateu o Danilinho pelo alto para a área. Primeira cabeçada foi dada, emendou o Renan, cruzou na área, a bola vai entrando e gol. Atlético! Do segundo tempo, Marcos empatando. Atlético! Flamengo 1, Atlético 1.